No dia 19 de setembro é o Dia Mundial da Limpeza e esse dia visa conscientizar a sociedade sobre o descarte irregular de resíduos sólidos urbanos. E o Tribunal de Justiça já vem há um tempo promovendo ações desse tipo, de limpeza, organização, de reaproveitamento, de reciclagem. Aqui no CAU, por exemplo, nós estamos há um tempo num trabalho em parceria com a Secretaria Administrativa, ajudando a identificar possíveis entidades, possíveis empresas para destinarmos corretamente esses resíduos ou até mesmo doação para entidades que vão reaproveitar todo esse material. A política da sustentabilidade é fundada no tripé: reutilizar, reduzir e reciclar. O Tribunal de Justiça vem buscando atender a esse viés e ainda acrescentou mais um R, que é o reorganizar. Então, nós já trabalhamos na reorganização dos nossos arquivos esse ano, nós estamos utilizando sobras de obras. Estão sendo reutilizadas para reformar e melhorar os nossos prédios. É o caso do granito, por exemplo, que foi retirado do edifício sede e vai ser reaplicado na reforma das escadas do próprio edifício sede. E todos os materiais que nós temos aqui hoje no Centro de Apoio Logístico, o que nós não utilizamos mais, nós já reduzimos o consumo e nós também já estamos fornecendo para outros órgãos que estejam precisando desses materiais. Esses exemplos acabam fazendo a educação corporativa e isso estende para os lares. E as pessoas acabam ensinando aí as nossas crianças, que são o futuro da nossa geração, a trabalhar obedecendo esse tripé da sustentabilidade. Nós organizamos o arquivo por cores, tá? Então nós temos aqui a parte de família, né? Os processos que são de guarda permanente, eles recebem a cor verde. Os processos da área criminal, eles são na cor vermelha. E os processos que são da área civil, eles são amarelos. A gente já separa, já faz a triagem logo que a gente recebe a data que ele vai ser destruído, né? Porque daí isso daí a gente facilita na hora de a gente fazer a listagem e separar o que está apto à eliminação. Então a gente consegue também fazer uma previsão para o ano seguinte, né? Quantos processos vão ter a destruir. Teve uma coisa que foi fundamental para que a gente pudesse ter essa organização, mesmo com as adversidades, né, da pandemia e todo o cenário que foi instalado, redução do efetivo, redução do horário, foi a questão do convênio com a Sejus. Foram divididos em três turmas, de três turnos, né, diferentes, para que não houvesse aglomeração, inclusive trabalhando aos sábados, para que pudesse, né, ser feita toda essa organização. Outra contratação também que está sendo finalizada é a aquisição de pallets. O processo licitatório está em fase de análise de propostas e possivelmente aí também daqui para o final do ano vamos adquirir mais pallets e com isso melhorar aqui ainda mais a nossa organização. Através
através do Ministério da Economia, né, nós intencionamos a adesão à ata de registro de preço para o almoxarifado virtual. O que seria esse almoxarifado virtual? Né? O que busca ele? A gente busca dinamizar o nosso sistema de abastecimento, reduzindo custos e a necessidade de estocagem. Também nesse almoxarifado virtual nós podemos estar adquirindo produtos mais sustentáveis, né, através dessa ata de registro de preço. E acreditamos a licitação vai ocorrer agora em novembro, né, já fomos informados pelo Ministério da Economia que ocorre em novembro a licitação. E obtendo êxito, nós estaremos partindo para uma nova realidade de almoxarifado, né, onde nós não necessitaremos mais de espaços, porque trabalharemos com estoques mínimos e o atendimento será descentralizado direto nas comarcas, e isso facilita, inclusive, a questão de distribuição. O tribunal hoje ele possui um sistema chamado DESARC. O DESARC ele fica no site do TJ, então o advogado ele não precisa mais se deslocar nem até o arquivo, nem até uma vara. Ele faz o pedido do próprio escritório dele, de onde ele estiver. Inclusive, se ele estiver em um outro estado, ele já pode fazer o pedido desse processo. O processo ele vai ser encaminhado de forma digital pelo próprio sistema que ele solicitou. Não precisa comprovar, mas trazer no cartório a comprovação de custas, tá? Porque o próprio sistema identifica quando ele faz o pagamento e essa demanda já cai direto para o arquivo.